Jim, o que tá fazendo aqui? Preciso da sua ajuda. Tá bom, espere. É o que houve? Josh, comunicamos seu desaparecimento durante a tempestade, mas ninguém foi até lá. Espera, só porque você é policial? Ei, senhor, tenha calma, por favor, amigo. Nosso filho desapareceu. Por favor, nos Ele ajude. só tem 9 anos, precisamos da sua Muito bem, ajuda. certo. Moleque, O que houve? Olha. A câmera caiu, tá vendo? Muito perto da estrada. Você ouviu os gritos. Meu filho foi levado. O que um criminoso estaria fazendo no seu quintal durante a tempestade? Ele está na equipe de resgate. Olha, me desculpe, mas só estou autorizado a registrar o incidente. Ei, não vai me dar atenção, não? Quando você for, eu vou falar com você, tá me dizendo que ninguém vai ajudar a gente a procurar o nosso filho de 9 anos? Não é, John. Isso não é justo. pra onde vamos? Vem comigo. John, o que você tá fazendo? A atmosfera é de terror no centro de Jerusalém. Estamos ao vivo agora, onde a explosão ocorreu. Está confirmado que o Muro das Lamentações em Jerusalém foi completamente destruído durante os bombardeios de ontem. Calcula-se que no mínimo 6.000 pessoas morreram, mas nenhum grupo reivindicou responsabilidade pelos ataques. E sem restar pedra sobre pedra, os judeus tomam as ruas para chorar a perda de seu local mais sagrado. Foi aqui que deixamos ele, não foi? Foi. Martin! Foi arrebatado. Martin! Hospitais em Jerusalém lutam para atender os 11.000 feridos pelos bombardeios. Eu estou procurando Martin Kelly. Senhor, não pode É um entrar aqui. professor britânico. Desculpe. A recepção é aqui. Por favor, pode me dizer? Martin Kelly é um professor britânico, já de idade. Você viu onde estão os cultivos? Está ali. Tá bom. Ele tá ali? Martin Kelly? Ai, graças a Deus, Martin. Eu vou falar com você assim que possível. Tá perigoso lá fora. Eu preciso voltar para o hotel. Preciso da minha Bíblia. Martin, Tá feio lá fora, Martin. Explodiram 5 bombas, milhares de pessoas morreram. escuta. Não, escuta você. Lembra daquele som? Aquele som de trombetas? Preciso checar algo. Você não soube o que aconteceu, né? Nova York foi gravemente atingida. E ainda não acabou. Um terço da cidade. Agora ao vivo de Jerusalém, nossa correspondente Ellen Shapiro. Ellen, há alguma informação de quem é o responsável pelos bombardeios na Cidade Santa? Sim, os especialistas forenses de Israel ainda não encontraram evidências de quem plantou as bombas que destruíram o muro ocidental. O governo israelense suspeita que o Irã esteja por trás desses bombardeios. De fato, foi divulgado na Al Jazeera que a Força de Defesa israelense se prepara para lançar um ataque aéreo em Teherã, mas os relatos não foram Os judeus confirmados. rezam aquele muro desde a época do rei Salomão há 3.000 anos. É tipo a emergência deles. Pior, bem pior. Por que o Irã bombardearia o Muro das Lamentações? A área inteira é sagrada tanto para muçulmanos como para cristãos. Eu não entendo. Você tem razão. Nem o Irã, nem qualquer estado muçulmano bombardearia o Monte do Templo. Inconcebível. Deve ser outra coisa. Preciso da minha Bíblia. Por quê? Por quê? Nenhuma pedra sobre pedra. Foi o que Marcos disse. Nenhuma pedra sobre pedra. O quê? O que você está dizendo? Martin! Invenções criativas.